atualizar vocês, já estamos na balsa. Deixa eu pegar o papelzinho aqui para eu ver e falar para vocês. Esta balsa está indo para Prinsana, acho que se fala assim, gente. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Para este lugar aqui na Croácia, tá? E de lá nós vamos dirigir alguns quilômetros até pegar a outra balsa para até chegar em Maliloche. Então, saindo da balsa em Maliloche, nós vamos ainda pegar uma estrada até chegar lá no acampamento, né? Eu não mostrei para vocês, gente, porque a balsa está extremamente cheia. Então, a gente decidiu não sair do carro, decidimos ficar aqui dentro esperando. Mas eu vou ver se eu consigo filmar, então, quando a gente estiver saindo, tá? Então, gente, não deu pra mostrar saindo lá da balsa, não. Tava muito estresse lá, então eu acabei nem mostrando pra vocês. Mas eu vou ver se eu consigo, tá, gente, mostrar na segunda balsa. Porque na primeira, realmente, não deu, não tinha como. Ja. Und von Merik fahren wir wohin? Maluri. Ah. Und so sieht alles aus. Estamos aqui na balsa, indo para a ilha, e acaba que a gente não pegou a balsa que eu mostrei para vocês antes. Teve que ser uma maior, porque tinha bastante carros, bastante mesmo. Essa daqui ela tem dois andares, onde vai os carros, e aquela lá que eu mostrei para vocês só tinha um. Então, como tinha bastante carro, foi decidido que iríamos sair nesta balsa aqui. E ó. Thank you.
hast du einen falschen Zeitpunkt, dann geht das hier runter, ne? Das ist noch nicht komplett runter, guck. Das hat schon Leute gegeben, die haben das falsch gemacht, dann ist das noch unten, dann kannst du was machen. Da musst du schnell raus aus dem Auto. Hast du das Ding einfach runter gemacht und läuft das Wasser raus hier rein? Ich habe noch nicht, aber ich muss irgendwann angefangen. Ja, das ist alles auf dem Fähre. Ja, die muss alles machen. Wir haben auch gewartet, ne? Armer.